Depois de passar um perrengue aí com o Papai Noel primitivo das cavernas, cara um pouquinho chato, estamos indo atrás do Pels Níquel. Então vamos lá terminar as missões e caçar esse malandro, cara. Mas antes disso, verifique se você está inscrito nesse canal, curta esse vídeo, comente alguma coisa legal e bora pro vídeo. Não acredito no que eu estou vendo. Assim que me deitei perto do buraco, ouvi um barulho e rugido de motores. Meu Deus. Fui pego. Os caras me usou de isca, velho. Raposinha. Ah, bonecos da. Ih! Olha o Pelsnixel aí, cara. O que que eu faço? Vamos ver o dano dele. Ah, o dano dele é baixo, tá? 1 a 2. O dano dele é bem baixinho. Bora ver aqui o que que a pistola faz, ó. Dois tiros de pistola mata. Então, bora matar eles tudo na pistola. Matamos o outro. Ah, não, ficou vivo. Ai, ficaram vivos, cara. Saco. Vem pra cá. Morde esse corno aqui. E sai de perto agora. Gastei o fuzil nesse corno, velho. Bora lá, matar na pistola. O Pelisnik já tá fugindo. Ah, não. Não, meu amiguinho, não fuja. Não fuja, eu quero te pegar. Aff, velho. Bora lá, raposinha. Tenta dar uma. Chega pra lá nesse corno. É, não deu certo. Fugiu. Não, o cara fugiu! Ah, tio. Durante a batalha, um dos membros da gangue escapou de fininho e fugiu. Bora seguir. Bora seguir esse safado aí, esse corno. Cadê ele? Ali? Achamos ele. Bora lá. O fugitivo me leva a uma vila toda enfeitada para o Natal. Bem diante dos meus olhos, bandidos desenrolam fios de luz de postes, arrancam enfeites de árvores e desaparecem por detrás das casas. Tá parecendo São Paulo. É São Paulo, cara. São Paulo todinho aí. Na praça do vilarejo, os bandidos jogam as decorações de Natal em uma pilha perto de uma fogueira. Alguns habitantes se amontoam nas paredes das casas. Eles são liderados por um homem sombrio. Com alguns presentes nas mãos. O quê? Opa. Ih, é o cara do Mad Max, carai. Ei, ancião. Você pegou os presentes de todo mundo. Me dá aqui. O velho da máscara assustadora pega uma caixa com um laço das mãos do homem e joga no fogo. Caralho. Foi como se ninguém tivesse me ouvido. O presente caiu no fogo, surgiram chamas azuis e em seguida fumaça azul. O velho e o seu pessoal ficaram em volta do fogo, inalando a fumaça, os olhos revirando. Caralho! Esse cara tá usando droga, velho. Esse cara tá usando droga, velho. Caralho. Droga é bom, cara. De repente, o velho se vira para mim e começa a rir. É você? Você quer falar com o ancião? Ei, seus malandros, joga essa porcaria toda no fogo. Deixo em paz. Um monte de enfeites de Natal voa para o fogo, criando um jato de fumaça penetrante e ainda mais espesso que o primeiro. O velho puxa o pobre ancião do vilarejo para si. Salte para sair da fumaça. A fumaça se dissipa, agora se vê uma espécie de monstro ao lado do velho, onde o ancião estava. Vejam, seus malandros, a gangue do Pérez Nixel está de recruta novo. Ei, novato, seu primeiro trabalho é acabar com esse babaca. Quê? Ah, não, mano, já vai lutar com o boss? Caralho, eu não usei minhas receitas, cara. Porra, cara. A gente tava no meio da batalha. O cara fugiu. E aí chegamos numa Cracolândia muito doida, velho. E os grogados dessa Cracolândia vira monstro. Que viagem, velho. Enfim, no próximo vídeo vai ser a batalha contra o Pels Nixel. E aí a gente vai derrotar o segundo boss do evento de Natal do DR. Se inscreva no canal, curta o vídeo, comenta o que você tá achando aí do evento de Natal. E até o próximo vídeo. Valeu!